mm -hmm. Salve, rapaziada. Deixa o like, galera. É isso aí, mano. Bora, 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 bora. Ah, que sede, bora, rapaziada. Vamos ver se a gente fatura uma graninha. Hum. Compartilha aí com a geral. Hum. Hum. Samuel hoje entregou minha banca dos 50-50. Deixei ontem e já entregou hoje. vamos foda, meu irmão. Já tô ficando mal acostumado. Isso aí, pai. Pra cima, gurizada. Aqui o sistema é bruto, papai. Rapaziada, hoje eu vou fazer live. Ave amarela. Vou fazer live hoje, uma hora só de live, tá? Tô bem quebradão. Não descansei, não dormi ainda. Hoje eu vou tirar para descansar. E 4 horas da manhã eu tô de pé pra operar com a tropa. Vamos fazer uma horinha de live. Só pra não perder o costume. Tô aos poucos recuperando a grana que perdi com um desgraçado aí que não vou citar nome. Tu é foda. Pai. Temos uns dias ruins, tá? Mas quando é banca de cliente a gente gerencia faz o gerenciamento da forma mais conservadora e da mesma forma já agressivo, né? Por isso que a gente tem esse nome, essa reputação. A gente cumpre com o que a gente fala. Isso é fato. Isso é fato, rapaziada Mas vamos aí Fico feliz, ô Rafael Que você tá ganhando uma graninha comigo aqui Com a minha equipe É muito bom Fiz uma graninha nessa conta hoje Já saquei Não caiu ainda, vamos ver Vamos ver, rapaziada. Então vamos hoje fazer uma hora de live só, rapaziada. Mas, como comprometimento, estou aqui, tá? Estou aqui com vocês. Marcelo, boa noite, charcone. Boa noite, Marcelo. Marcelo todos os dias está aí também. Lá no <laughs> tá lá no Instagram também, sempre comentando. Aqui no YouTube. Muito obrigado aí pelo, pelo carinho. bora rapaziada fazer uma horinha de live hoje ver se a gente consegue fazer pelo menos uma querelinha ou pelo menos fazer um traçamento bacana aí que vocês possam pegar o Win Hoje na live da manhã botei 100 reais levei para 735 como era pouca grana arrisquei sem muito medo você fala lá ah, na sala de alavancagem das quatro Quebrei a banca hoje, foi até o dinheiro do gás. Ixi, irmão, isso aí não pode acontecer não, pai. Rapaziada, <laughs> meu comprometimento é com vocês aqui, tá? Embora eu esteja cansado hoje, tô muito, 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 muito cansado, mas tô aqui abrindo live. Só não vou fazer aquela live tão estendida, tá? Vai ser um pouco mais curto. Mas vamos que vamos. Vou tentar dar o meu máximo aí, fazer uns traçamentos bacana aonde a gente venha faturar pelo menos o dinheiro do pão. Aqui no YouTube mesmo. <laughs> Top, Rafael. Maravilha, não importa lá, se é lá, se aqui, o importante é fazer dinheiro. <laughs> Rapaziada, vocês vão me desculpando, tá, com essa tosse filha da mãe. Quanto não sará, meu irmão? É paia. Qual os horários da live? 10 horas da noite, gurizado. 10 horas da noite o charcão está aqui com vocês. Beleza? Fala, Charcão. Tá meio sumido, mano. Eu sumido, pai. Tô todo dia aqui. Como sumido. Rapaziada, tá deixando bastante pavio aqui, ó. Querendo fazer uma tendência de alto. Já tá indo, na verdade, né? Tenta <laughs> o dedo no like. Hoje a gente vai fazer só uma horinha de live, rapaziada. Só uma horinha de live. Xavier Queiroz. Boa noite, Charcão. Salve, papai. Boa noite. Ai, ai. Vamos ver aí, ó. Aqui o. Já tá respeitando aqui, ó. Fechamento do 5. Ó, se fechar vermelhinho, eu vou pegar aqui. Uma vendinha. Outra vendinha. E se subir eu pego mais um Só três entradinhas, tá? O primeiro toque lá na região. Negou fogo. Vamos ver se vem. Vai ficar brigando aí. Não, irmão, isso aí é assim mesmo. Às vezes demora um pouquinho, às vezes não. O depósito aí vai cair, pai. Fica tranquilo. Então a nossa entradinha foi baseada nas regiões lá em cima, tá? Esperamos um candle de confirmação em M1. Que foi esse aqui. E Plau. Por isso que é bom fazer os traçamentos. Olha que o Win maravilhoso. É o horário, rapaziada. O Pix é assim mesmo. Às vezes a noite atrasa um pouquinho. Olha, vai voltar, hein? Ah! Ainda deu Win, rapaziada. Achei que ia trollar, hein, mano? Eu vou pegar aqui de novo, pai. Peguei de novo, gurizada. Vamos ver. <coughs> E romper o que, que acontece? A gente ganhou três e vamos devolver as três aí. Vamos ver se vai voltar, se não vai. A gente entrou porque a região tá ali ainda. Enquanto não romper, a gente entra. Se romper paciência. Lembrando que a gente só entrou com o que a gente ganhou na anterior. Oh. Vamos ver, rapaziada. Vamos, vamos vamos, vamos, ver. Vamos ver se vai respeitar. Já abrimos a live, já estamos dando clique para tudo quanto é lado, hein? Aqui não tem historinha triste, rapaziada. Aqui não tem historinha triste. Aqui é feito para operar, rapaziada. Feito para operar, meu irmão. E tá lá de novo. Eita, papai. Já estamos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis taxinhas. Todas lucrativas. Meu faz duas, demora pra caramba. Normal, rapaziada. Às vezes cai na hora, às vezes demora um pouquinho. Bandida da. Bandida igual a que Trollando no último segundo. <laughs> Bom falar o nome dos ativos que você tá entrando. Fechou, pai. Então esse aqui a gente fez uma análise. Terceiro toque da região. Esperamos uma confirmação. Pegamos essa deu in. Voltou lá, pegamos de novo o win de novo, rapaziada. Olha que histórico mais bonitinho, rapaziada. Tudo entrada pesada, hein, ó. Três mil, quatro mil, quatro mil, quatro mil e agora aqui com vocês tudo de entradinha de 100. Coisa linda, rapaziada. Falta 10 pessoas pra gente bater. 2.600 inscritos velho falta 10 pessoinhas ajude o charcão a cumprir essa meta deixa o like é de graça top Brunão você é o cara visionário da Live já chegou dando voadeira pô perdi esses unha aí sacanagem o depósito não cai logo Eito, é, mas tamo aqui todo dia, pai. <coughs> Olha aí, velho, que bosta. Pô, se você não pegar agora, você pega depois. Eu preciso dar um jeito, rapaziada. Tô muito ruim, velho. Gripadaço. É os guri. Sempre. Então já fizemos a boa aqui. Vamos caçar outro. <coughs> Wagner Ribeiro. Boa noite, meu querido. Boa noite, pai. Seja bem-vindo à casa do Charcone. Mas cai. Cai sim. Fica tranquilo, não Você vai melhorar. Eu preciso, rapaziada. Eu preciso melhorar porque... Tá atrapalhando até meu treino, mano. Não tô tendo gás. Não tô conseguindo respirar direito, tá ligado? Tá feia coisa. Tô com uma... Uma disposição. a tá tapaia. Tá mas estamos aqui, rapaziada. Não importa. Hoje eu vou fazer só uma horinha de live, mas estou aqui. Eu preciso descansar, mano. Vamos que vamos, Shark. Bora! Estamos assistindo aqui da oficina. <laughs> Sai pra lá, fi, Alexandre Henrique! A escolinha que você estuda, irmão. Já fui expulso umas três vezes, papai. É. Vapo. Vive só do mercado, irmão. Rapaz ah, do céu. O que, que você acha? Dá uma sacada no tamanho dessas entradas aqui, ó. Vivo só do mercado, pai. É que você é novo, né? Se não me acompanha. Quem não me acompanha aqui, ó. Corre lá no instagram segue o lá que direto tô postando conteúdo alavancou minha conta sempre né rapaziada sempre deixa o like senta o dedo já estamos Positivaço na live e vamos que vamos rapaziada ó deixa eu ver uma coisa hum olha aqui mano quando ia falar Filha da mãe tocou. E aqui também tem uma venda, tá? Ó, na região que ele se encontra aí, ó. Eu vou pegar uma entrada só. Se subir lá em cima, eu pego mais, tá? Peguei uma vendinha aí. Peguei outra. Peguei mal ainda, né? Por que, rapaziada? Fez, acumulou o preço, ó, nessa região. Ó, tá vendo que ele acumulou e ele rompeu muito forte e voltou a testar na mesma vela. Então vou acreditar nessa retração aí, ó. Não sei se vai dar bom, mas tá aí. Cai, filhinha, cai para ajudar o charquinho. Cai, filhinha, venha. Essa vai dar loss, rapaziada. Não acompanhava, não tem problema, irmão. Boa noite, minha primeira vez aqui. É Virado no 70 Seja bem-vindo, irmão Você alavanca a conta, ajuda eu Mano, eu, eu até alavanco Eu até alavanco, mas Boa noite, tem como falar o par? Johnson e Johnson Mas eu tô sem tempo, cara Isso aí é agora Entra no grupo do WhatsApp Samuel posta todos os dias lá quando tá precisando de conta, não tá, como funciona. O Igor aí, se puder jogar o link, tanto do WhatsApp, link, o Igor, como do Instagram, pra rapaziada se divertir. Uh. Caramba, velho, tô sem nem falar direito. Uma, duas, três, tal, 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 tal. Não sei, rapaziada, Que pode ser que volte a cair. Mas olha como que ele tá respeitando essa região, moço. Rapaziada, ó, link aí, ó, no chat. Quer ficar mais próximo da nossa equipe? Entra nesse grupo do WhatsApp. Lá a gente passa algumas informações <laughs> de como vocês podem ganhar dinheiro comigo. Lá eu não vou te vender curso, tá? Não vou te vender mentoria, até porque eu não tenho tempo para isso. Mas se você quer que o alavanque é sua conta, entre lá e fique ciente de como funciona, beleza? <laughs> Rapaziada, me desculpa pela tosse, cara. Vocês vão ter que aguentar aí. <laughs> Ó, buscando a região lá em cima, lá é venda, tá? Final de. Ixi, já tá vindo já, ó. Final do 5, esticadão, ó. Lá na regiãozinha. Era vendinha. <risos> ó. <risos> mano, você é louco. Rapaziada, vocês me perdoam, mano. De verdade mesmo. Hoje eu não vou ficar do tempo. Vou descansar. Mas principalmente pela tosse, né, velho? Ou oh, tosse, filha da mãe. É chato, né? Chega a ser chato. Vamos lá, rapaziada. Vamos enquadrar o senhor preço. Vamos fazer nossas projeções. Olha o tamanho. <coughs> Do Kendall que deixou ali, ó. Um dojizão gigantesco. Lá na região de resistência. Vamos ver se ele volta lá. Johnson Johnson aí, ó. Tocou várias vezes e era win. Através das suas linhas aí, acabei de pegar ruim na Johnson Johnson. Irmão, todo mundo que participa da minha live. E faz as mesmas marcações. Sai lucrando todas as vezes. Mesmo que eu não pegue. Sai lucrando. Porque as minhas marcações, elas respeitam muitas vezes, tá? Os toques. Então é só você ficar ligeiro e bora. Tô ligado, pai. Olha os esquisitos aí, ó. Eu vou pegar a venda só aqui em cima, ó, Se for ali em cima, tá? Top, mano. Tamo junto, papai. Rapaziada, falta 10 inscritos pra gente bater aí. Os 600. É isso mesmo, 10 inscritos. E o like também, né, gurizada? Ó, 90 pessoas assistindo, só 44 like. Vocês quebram o charcão, pô. Contribui aí. Quanto mais like vocês deixar, mais vocês me incentivam a continuar. E mais o YouTube é, recomenda nossas lives, né? E está indo embora a Johnson Johnson. Vamos dar uma olhada no Facebook. Rapaziada, então vamos lá, sempre do maior para o menor. Visão é diferenciada, tá bom? A visão sempre vai ser diferenciada. Do maior para o menor. <coughs> Vamos que vamos. <laughs> Compra a retração do Facebook do M5. Só se ele estiver aqui embaixo. Nos últimos 30 segundos do candle a gente pode tentar uma retração. <laughs> mais esses 10 inscritos. Espera aí. Charcão, quando irá fazer lives como é. Mano, é difícil fazer live em fora pelo seguinte. É, são entradas demoradas, às vezes não vai ter, entendeu? Aqui não, aqui é pac-pac e tchau. Ó, tá indo lá. Essa região aqui embaixo é uma região bacana, tá? Aqui no Facebook. Ainda tem um minuto, ó. Já tocou, na verdade, já tá querendo retrair. Primeiro toque na linha, já tá retraído Filha da mãe. 93 assistindo só 57 like vamos fazer uma projeção aí pro nosso amigo Johnson e Johnson ó tem essa tá bom depois a gente vai trabalhar com essa então ele já tá chegando o próximo ali ó Continua com essa essência que você vai ser o maior do Brasil. E um dia vamos operar junto. Amém, irmão. Vamos é pra cima, pai. Aí, rapaziada, ó. Facebook aí, ó. Fechamento do M5. Vamos ver se vai respeitar. Tá? Fechamento dele. Vamos ver se a gente vai pegar uma retração ou não. Vamos tentar pegar uma retração aí, ó. Tá com força pra romper, não tá, sei lá. Vamos ver. Rapaziada, as marcações, velho, são. 90% de assertividade nessas marcações. Aí tem o fator tempo. Chegou lá dentro do tempo ou não? Está no fechamento de um tempo maior naquela região? Tem de vir a retração. Então, cara, é só fazer a análise certa, análise direta. E ó, já estamos aqui ó, na live. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 a 2, rapaziada, nas taxinhas aí. 8 a 2 essas daqui. Entrada de 4 mil foi operando à tarde, né? É, não era na live, era numa sessão de alavancagem. E agora com vocês é daqui pra cima. Ó. Bora que bora. Eita, batemos ali, ó. 2.600 inscritos. Muito obrigado, galera. Ô, Igor, vamos fazer o seguinte, ó. Eu já tinha falado, acho, sobre isso, mas vou falar de novo. Como tá aí? Bateu? Falta quando? Bateu, irmão. Bateu. Não sei o que você fez, mas bateu. Isso que eu ia falar agora, rapaziada. Ó, isso que eu ia falar agora. Quando bater 3 mil inscritos, eu acho que vai bater semana que vem já, se Deus quiser. Essas 400 pessoas que vai faltar. A gente vai ter a chamada de voz lá no Telegram. Aí vai ser ao vivo, irmão. Em tempo real, vocês vão, pe vão poder pegar as marcações aqui com o Charcão, beleza? Quando chegar nos 3 mil inscritos aí. Vocês olham pelo YouTube, assistem pelo YouTube e escutam pelo Telegram. <laughs> Fechou? Então bora que bora. Ó, é Johnson e Johnson voltando na região, tá? Vamos ver se a gente pega aí uma comprinha, se esticar mais. Se esticar mais. Eu vou esperar os últimos 5 segundos da vela para mim entrar. Ó. Peguei. Peguei. E peguei. Vamos ver se ele volta para dentro aí. E, então a gente tem um canal desenhado não sei se vai respeitar. Mas a gente pegou. Eu tenho um grupo. Pedir pra galera se inscrever. Irmão, muito obrigado. Será? <laughs> Será que as marcação do charcão funcionam ou não, rapaziada? O que, que vocês acham, rapaziada? Já faturamos na live mil reais, rapaziada. Já vai dar para comprar o pão de amanhã cedo. <laughs> rapaziada, lindo, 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 lindo. Então tá aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, dois lots. Sete, oito, nove, dez, onze. 11 taxas ruim e só dois loizinhos. É vapo vapo. Coisa linda, rapaziada. Sem ficar inventando frescurinha, tá? Aqui é trader raiz, meu irmão. Sem ficar inventando desculpa. Tem, irmão, você tem que fazer pelo CPF dela. Pelo Pix dela. Você tem que depositar pelo Pix dela. Não arruma problema não. Que aí vai lascar. Se ela alavancar, piorou. Arcão e esse negócio da Cotex Broker, conta quando, quando alavanca a conta? Ah, irmão, isso aí a gente tá... É, corre esse risco. Hoje eu perdi uma conta com 17 mil, irmão. Felizmente. Eu coloquei 3 mil, alavanquei para 17 e perdi a conta. Só que ela conta que já estava positiva, né, mano? Já tinha feito algum saco já nela. É parte, mano. O importante é ao longo do prazo aí ela ir pagando. Só vai mostrar isso aí quem é lucrativo. Os caras que não é lucrativo, irmão. Troca figurinha com a corretora. O mora ganha, mora perto, mora ganha. E fica lá apostando quando ganha, né? Mas se você tem uma certa constância ali, a corretora peida, mano. Ela não aguenta, não. <laughs> Rapaziada, ó. Meia hora de live, já demo. Olha aí, olha o tanto de, de, de par e é, empresas que a gente colocou. Olha só o tanto que a gente conseguiu analisar. Só três por enquanto, meu irmão. Bloque em qual corretora, Shark? Na Cotex, pai. Putz, então é verdade que a Cotex está bloqueando. Sempre bloqueou, mano. Sempre. Não é de agora. Mas você tem que ser um cara que tem consistência. Aí você vai entender o que eu tô falando. Boa noite, tudo bem? Quanto tempo pra cair saldo na Cotex, depósito? Depende, irmão. Via Pix, às vezes, é cinco minutos, às vezes, é duas horas. Foda. Bruno Silva, o like é de graça. Mano, esse cara é o cara. Cheguei para dar o like e já vou, que estou trabalhando. Fui. Pedro Almeida. Gratidão, meu irmão. Muito obrigado, pai. O cara entrou na live só pra dar o like. Esse aí é faixa preta. <laughs> Passando a régua na corretora, rapaziada. Nada contra a live dos menininhos que tem por aí. Mas aqui a gente abre pra operar, tá? A gente aqui abre pra operar, arrancar dinheiro, analisar junto. Não ficar com conversinha fiada, tá? É pra faturar junto, rapaziada. Não, mano. Esquece o negócio de bônus, essas coisas. Vai, vai no mano a mano, pai. Faz tudo bonitinho. Eu nunca peguei bônus, nem sei como funciona, mas. E tá lá, pai. Hum. Eduardo Gomes. Fala aí, meu querido. Boa noite. Boa noite, papai. Seja bem-vindo, irmão. Ó o Facebook, pai. Pegamos a compra aqui. Voltou lá de novo. Ó. Quem pegou de novo. Misericórdia. Os menininhos panqueiros é só o marketing. Só, rapaziada. Aqueles meninos lá é da creche ainda. Ixi, tem muito que aprender ainda. Mas vão ficar bom. Um vão ficar bom. Então vamos lá, vamos para outros agora que a gente nem conseguiu chegar lá e já pegamos uma chuva de win aí, ó. Já fizemos uma grana preta. Dá um sorriso pra foto pro insta. Vocês <laughs> <Eles> são foda. Vai <laughs> estar tá destruído, mano. Pai acabou de vir de duas, de duas, de dois treinos, de uma hora e meia cada treino, pai. Vai estar tá arrebentado. Charcão, suas marcações é de que vela? Irmão, do maior, acho que você é novo aqui, mas é do maior para o menor. A gente enquadra o preço. Pega em H1 e vai até chegar em M1, enquadrando. Quando chegar em M1 e estiver batendo, a gente pega. Boa noite, você opera retração e reversão, mais retração. Toma chá de guaco pra essa tosse. Tá aqui, irmão, ó. você não falar, irmão, guaco. Xaropão de guaco e própolis. Mas não tá passando, ali. Tá osso. Alê, vale. fruta nossa, mano. parceirão. Sou iniciante, já me inscrevi e deixei o like. Valeu, pai. Qual os horários da sua live? 22 horas da noite, rapaziada. Rapaziada, ó, rompendo aqui, vamos lá, a Boeing, tá? Se fechar abaixo aqui, ó, pode ser que continue a tendência de baixo. Vamos ficar de olho aí, ó. Com certeza, Dair. Mas a gente tem um plano para esses caras aí. Eu já pedi. Eu criei uma, um perfil fake. <laughs> já chamei os caras no privado e pedi o link de afiliado deles. Ele só ganha se o cara perder. Aí eu vou arrombar lá para arrancar o lucro deles. Nada contra os burim, entendeu? Mas aqui, mano, nós passa o carro mesmo, irmão. Ó, já tá indo já, já tá rompendo. Ai, manda aí que eu vou... Dev... Eu mandei assim, ó, pro... Eu mandei assim pro gordinho Lampião, né? Ô, Lampião, eu quero... Eu sonhei... Eu sou sonhei... Ai, espera aí. Mandei assim, tenho... Deixa eu respirar, espera aí, rapaz. Posso... Não é possível, mano. Acho que eu vou morrer. Não posso morrer enquanto eu não arrancar o lucro desses caras, velho. Dos líquidos link... <laughs> de afiliado. Falei assim, cria um perfil fake, né? No Instagram, chamei o Lampião, o Gordinho. Meu irmão, sou novo. Eu tenho 20, 20 mil. Eu queria colocar na corretora. Qual corretora você me indica? Jogando verde, né? Aí já mandou Cotex. A gente. Rapaziada, eu não sou de zoar assim, tá? A gente é mais centrado, mas é que eu tô lembrando, eu não tô aguentando. Mano. O zóio do bicho chegou até a brilhar. Falei que depois depositar 20 mil pelo link dele. Eu vou ver com uns 30 pau daquela conta lá. Porque daí fica em débito em outras contas que ele ganhar, que a galera perder. Fica em débito a que eu ganhar. Eu vou bancar Eu vou bancar o dinheiro dele. Ai, pai. Ele fatura aí um meio milhão por mês Ah, vai cair pontos 200 Eu vou abrir tanta conta No link dele, irmão Ai Rapaziada, para quem é novo Fala assim, ah, esse cara fica zoando na live Não fico não, mano, aqui é, o bagulho é louco É que eu lembro, eu não aguento, mano Imagina o olho dele brilhando Eita, mais um que vai perder pra mim ganhar. Vai errar o pulo. Rapaziada, <laughs> então já faturamos aí já bastante na live. Lembrando, rapaziada, que hoje eu vou até às 11 só. Preciso me cuidar, mano. Preciso dormir, na verdade. Tô dormindo aí duas, três horas só, velho. Por dia. Duas, três horinhas. Aí quebra, né, mano? Vou me cuidar mais. lá ó. Já rompeu que esse aqui, ó. Já rompeu. Vamos ver como que vai continuar aí. Se cair ali, ele vai romper o fundo. Se ele subir, ele volta para dentro. Vamos ficar guardando aí, ó. A American Express. Ou só bloquear. Não, irmão. Só vai bloquear sua conta se você for consistente. Se você sacar muito dinheiro, entendeu? Aí sim. Bora. Mais dois ruins só, pai. O lampião a gente pulou. Lógico que é, mano. Não tô falando que ele não é. A gente boa pra família dele. Vocês são foda. Passa quanto tempo na frente do gráfico? Fervieiro, misericórdia, sei lá, 15 horas por dia, não sei. Até comer, eu como aqui na frente do gráfico. Almoço, janta, tudo aqui na frente. Por que a Cotex bloqueia Mas Ela pode fazer isso com a gente? <laughs> ela pode fazer o que ela quiser, né? Lembrando, ela só vai fazer isso se você for consistente, tá? só se você for consistente, OK? Rapaziada, ó, AUDCHF, o m 5 Rapaziada, se deixar um doji vermelho aqui vai cair. Eu vou fazer uma vendinha para 5 minutos, tá? Ó, eu vou pegar uma vendinha para em 5 minutos. Vou tentar uma retração aqui do M15, ó. O mercado já perdeu esse fundo dessa vela. Essa tentou ir lá em cima e reverteu. Creio que essa reverta também. Então eu entrei para 5 minutos na venda, ok? Até porque o mercado está em queda também. Fechou? Só peguei uma taxinha. Se subir lá em cima, eu pego mais uma. Então, foi vendido aqui. Lembrando. Para 22,45. Ok? Vamos deixar aí. Fechamento de 15 <laughs> <laughs> Manda um salve pra. Japeri. Estamos acompanhando a live. É Japeri. Um salve pra Japeri, ué. Eu só consigo sacar 50 por dia? Por que não, mano? Não é isso, pai. Não é isso, não. Fica tranquilo. Você. Já saca mais... <laughs> Você já saca mais de 15 mil? Ah, da Austrália. Aus... Austin, sei lá. Mas é, dessas entradas que eu tô dando de 100 real, é porque nós né, tá na live, irmão. Tá aqui, ó, as entradinhas tudo de 100 real e tal. Mas aqui, ó, tudo entrada de 3, 4 mil, ó. Então imagina o um regaço que a gente já fez nessa conta, né? A Cotex faz bloqueio de conta consistente. Exato, rapaziada. Se você for um cara consistente, ela vai fazer isso com você. Beleza? Aí depois é que você fazer bastante lucro, pode ficar tranquilo. Vai operando aí, gurizada. Não, pô. Eu só consigo sacar 50 conto. Não sei porquê. Estranho, pai. Ó, vou pegar mais uma taxa aí mais uma ali. Só. Só três taxinha por vez, tá? Tá tão bom, tá tão bonito aí o gráfico. Vamos ver. Deixa aí rolando aí. É, cad Vamos ver. H1 pode ser que venha aqui embaixo. M15, vamos dar uma olhada. Queda, não tem muito o que fazer. <laughs> M5, tendência boa de baixo. Alt CHF, tá lá brigando. Vamos ver se reverte. Posso ter até quantas contas? Ai ai. Família Trader, o ideal é colocar somente o stop na banca? Só. Só irmão, só o stop na banca. Hum. Mais de 100k a Cotex pode bloquear? Com certeza, pai. Muito menos que isso aí. Na faixa de uns 40 mil ali que você fizer já. Uma conta nova, ela já vai começar a colocar o pé. Vamos aguardar aí para ver se vem, se não vem, se vai dar loss, se não vai. Bora, rapaziada. Senta o dedo no like. Igual o amigo diz aí, é de graça. Obrigado pela atenção. Tamo junto, irmão. Seja bem-vindo à Casa do Charcão. <laughs> É agora, rapaziada, o último minutinho. Vamos ver se vai retrair, se vai subir, se vai dar win, se vai dar loss. Aqui tem merenda. Sempre, Gilmar. Merenda para todo mundo, rapaziada. Ó, o Instagram nosso tá aí. Ó. O Igor acabou de postar o link aí. Você vende alguma mentoria ou curso gravado? Não. <coughs> Eita, rapaziada, sei não, hein? Sei não, hein? Sei não, hein? E eu acho que vai dar ruim. <laughs> Fez um pulequinho de alta é foda, mano. Eu percebi uma coisa, tá? ó, vou, vou falar aqui, vamos deixar acabar essa daí. Percebi uma coisa, ó. Então a gente tá aí super positivo na live. Entrada para muito tempo não está dando certo, sabe por quê? Porque eu acho que bastante gente entra junto. Como o mercado é OTC, ele pode mandar para onde ele quiser manipular, né? Para onde ele quiser, então acaba sendo meio complicado. Então vou pegar só a entrada para um minuto mesmo, beleza? <laughs> Parabéns pelo trampo, Charcão. Ganhou um inscrito. Valeu, Rafael. Tamo junto, irmão. Hum. Percebi também. Bora, rapaziada. Vamos operar só por um minuto e 30 segundos, que daí nem dá tempo, né? De ela colocar na balança. O Tex bloqueou o meu primeiro saque de uma conta nova de 1.500. Fui para 3.800. E mesmo assim minha conta foi bloqueada. Você é o primeiro trader que acompanha que quando toma loss Não fica de mimimi falando que a corretora trollou, blá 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 Você aceita a parte para a outra O loss é normal, acho você foda Muito obrigado <laughs> Exatamente isso que você falou Ó O loss sempre vai vir Sempre vai ter o loss, o mercado é 50-50 Eu só tenho que aceitar ele Mas olha o tanto de dinheiro Que a gente já fez A perca vai ter também pro meio só que não adianta, rapaziada. Se eu ficar frustradinho, se eu ficar ali é, com medinho, não adianta. Eu não estou preparado, né? Se eu ficar fazendo isso, eu não estou preparado para o mercado. Mas vamos aí. Temos ainda mais 15 minutos de live. Porque todo mundo mudou para a Cotex, você não opera mais na IQ, opera, irmão, opera sim, só que esse horário eu não opero o IQ, porque o mercado, os bancos estão fechados esse horário. E aí é muito, muito gap e muito delay na IQ esse horário. Então não dá para operar. Mano, eu é o que eu falei, se você for acompanhando minhas lives, você vai entender as minhas marcações, mas é simples. Eu entrei nessa corretora, mas não sei como funciona. Vai acompanhando a live aí. Vamos, rapaziada. Aqui tá com cara de reverter de novo pra alta, hein? Não sei. Vamos ver. Hum. Tá dor no braço? Você tem sala de sinais ao vivo? Tenho, mano. Quatro horas da manhã. Só não tem vaga por enquanto. Hum... Ó, oh, rapaziada, aqui é uma comprinha. Se viesse aqui embaixo, ó, por causa do fechamento dos cinco, ó. vamos ver aí. Ah, mas esses caras aí é foda. Rapaziada, ó, zoninha interessante aqui, ó, pode ser que respeite, tá? Uma retração aí, ó, na Johnson Johnson. Eu vou tentar pegar ali, tá? Os últimos segundos se tiver caindo. Tá caindo, tá caindo. Ah, Vai, fi, continua, isso. Ó, vou pegar um aqui, se cair eu pego mais. Vamos entrar pra retração, tá? Então vamos, <coughs> tá querendo trollar ainda, hein, rapaziada? Olha que safadinho. Fechou abaixo, rapaziada. Passe. Só foi um clique só. Então, quanto que a gente tá? 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ver. 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. Agora, Lois. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estamos 12 a 6. Tá ótimo. Por enquanto. Rapaziada, M5, ó. Aqui na. Se voltar ali em cima é ponto de retração ainda, tá? Vamos ver. Fiquem atentos aqui, ó. Olha como que ele foi lá em cima e já reverteu. Esse é lindo, hein? Acho que uma banca pequena dá para subir. Lógico que dá. Sim, o gerenciamento dá. Vamos, rapaziada. Vamos ver se a gente pega mais um in aí antes da gente encerrar. Rapaziada, ah, se vocês tiverem dúvida, pergunta, manda aí. Ó, o ponto que ele se encontra agora é um ponto. Forte de alta, tá? Ele tá ali agora. Pode ser que ele vá buscar um pouco mais abaixo? Pode ser. Aqui na American Express, tá? Vamos ver. Vamos ver mil. Banca pequena dá para alavancar, dá, mano? Assim. Rapaziada, olha a região que se encontra, mano. A Johnson, e Johnson. Rapaziada, eu vou pegar aqui, tá? Eu falei que eu não ia fazer isso, mas eu vou pegar aí, ó. Para o fechamento das 11, ó. Acabar acabar 11 horas. Peguei para 8 minutos aí, tá? Uma comprinha. Você faz as mesmas operações em mercado aberto, é diferente, pai, é um pouco diferente. É um pouco diferente, tá? Só então a gente tentou entrar por uma retração aqui na Johnson Johnson para acabar uma hora. Beleza? Acabar às 11 horas, desculpa. Há bastante tempo, OK? Vamos dar uma analisadinha. Então é isso aí, rapaziada. Mercado muito pavio. Região de rompimento. Tá? Tem essa outra região aqui embaixo. Ó. Caso ele for aqui, eu pego mais uma. Mano, qual o valor da sua sala? Pai, eu nem vou citar o valor aqui. Porque eu nem quero vender nada aqui no YouTube. Cara. Quero fazer tudo de graça. Fazer as marcações. Tentar faturar junto. Então, se você quiser saber aí, ó, me segue lá no Instagram. Lá eu falo. É, entra no meu grupo do WhatsApp. O link, o Igor soltou aí por cima aí. E aí você fica mais próximo da nossa equipe lá, irmão. Mas a intenção aqui não é vender nada, e sim operar. Rapaziada, ó. A gente tá no lucro de 600 reais, beleza? 600 reais. Eu vou soltar mais uma taxinha aqui. a gente arrisca o lucro da, da, da live aí. Vamos ver. Não tem problema. A gente sai no 0x0 zero zero hoje a gente ganha bastante, tá? Mas eu vou acreditar aí que ele retrai. Chegou lá. Então tá aí, rapaziada, o lucro da live inteira, toda nessa operação. Se der ruim, eu fecho no 0x0. Zero zero. Se der bom a gente lava a égua. Tá querendo romper, mas paciência, né? <laughs> Então, tá tudo aí nessa operação. Vamos ver se retrai ou não. Enquanto isso, vamos dar uma analisadinha. É nem vai dar tempo de analisar nada, porque eu não vou mal operar também. Então tá aí, rapaziada, todos os lucros que a gente fez na live. Eu arrisquei aqui na Johnson, tá? Ou a gente ganha bastante dinheiro ou a gente sai no 0 a 0 Tá ótimo. Então a gente entrou aqui numa retração do 15, beleza? É que eu tinha acabado de falar, né? Mas. Pra não entrar para mais tempo na... em OTC, né, mano? Mas... A oportunidade era boa. Bom, falta 170 reais pra entrar. Tá aí. E R$70,00. Se a gente. Se a gente perder aí, a gente sai no 0x0, zero zero, tá? Se a gente ganhar, beleza. Mas se a gente perder, a gente sai no 0x0. Zero a, zero. a live. Começamos com dois mil. Vamos encerrar com 2.000. caso stop. Rapaziada, é isso aí. Então, muito obrigado quem participou da live. Chegamos faturar uma grana bacana. E agora a gente arriscou aí nessa operação. <laughs> Tudo pode acontecer. Embora tá querendo romper, né? Já rompeu, na verdade. Temos três minutos aí ainda. Por isso, vamos dar uma olhadinha. Em outros pares. Ó, aqui também foi bacana, hein, mano? Ó, uma venda. Aqui na no Facebook, ó. Olha, ponto bacana. Ela topa uma venda. <risos> <risos> Rapaziada, quando vocês forem me seguir, não é porque eu entrei um monte de taxa que vocês têm que entrar. Eu entrei arriscando apenas o lucro que eu faturei, tá? Foi apenas o lucro. Ou a gente ganha muito dinheiro se der win, ou a gente sai no zero a zero. Vocês não tem que fazer a mesma loucura que eu. Eu não estou fazendo loucura, eu estou gerenciando, tá? Então eu estou aqui para a gente trocar ideia e fazer as marcações junto. Ó, o Facebook estava interessante ali, ó. Pavio retraiu. Tocou lá, Pavio e já retraiu um pouco. Mas estava bem interessante. É possível reverter uma conta limitada? Não. Limitou já era, pai. Mano, tô ruim demais dessa tosse, velho. <laughs> Vou sacar um pouco do meu dinheiro. Vai que broque. Vocês são foda. <laughs> Falta um minuto, rapaziada. Se dá mais um candle verde de alta, nós é lava -ex. Se cair aí, lascou. Mesmo a conta negativa, já era. Pai, limitou, já era. É, rapaziada, achei que ia dar win um aí, hein. Mas já tá querendo reverter já. Mais um pouquinho pegava as taxas, hein, <laughs> Então é isso aí, meu Pegou só as de baixo lá. Tá em positivo apenas 300 reais. Faz parte. Riscamos o lucro aí. Caraca, que corajoso. Tá corajoso, né? A gente entrou arriscando o lucro. Então, mesmo assim, ainda saindo positivo aí. 300 reaiszinho. Fazer, muito obrigado. Eu vou encerrar. Não vou ficar muito tempo hoje porque eu tô super cansado, mano. Mas eu agradeço de verdade, tá? Quem acompanhou a live, quem ficou comigo aí, quem comentou, quem trocou ideia, bom pra cima sempre aí, beleza? Contem com o pai. E amanhã, se Deus permitir, 10 horas da noite a gente tá aí pra fazer as marcações e faturar junto. Beleza? Abraço, fiquem com Deus e amanhã tem tudo de novo.